salve, rapaziada, mano, tá ligado? Hoje eu vou trocar meu roncador, boy. Na moral, tá bebendo demais. Aí você fala aí, velho, sei lá se vale ou não, mas eu acho que eu vou trocar, tá ligado? Eu ponho a 2. Tô com um brim aqui também. Aí eu vou colocar nessa bicha. Trocar meu roncadorzinho, velho. Depois que eu ajeitei ele todinho, só falta de uma pintura pra ficar novinho. Aí eu tô com... Vou chamar aqui pra nós ir na casa lá do cara. O menino lá, né? Que diga aí, quando nós chegar lá, aí volta aí pra vocês, tá ligado? Bora lá. Quer vir no controle? Ei, boy. E Vitória, hein? É, doido, é. Quer ver o estrolo Vitória e tá, porra. É bom eu ir pro meu canto, velho. Estamos chegando já já. Que chegamos aqui, tá ligado? Olha as quentinhas, ia ser de Kevin. Ia trocar. Trocamos um roncadorzinho, boy. Espera só o cara chegar agora, o menino, pra nós trocar. 1.000 milhão de anos depois. Ele chegou agora. Essa perdeu pra essa aqui. Oi? Essa aí perdeu pra essa aqui. Perdeu? Sim, essa é fofa. Moto pra pegar sem chave, bicho. Tu é doido, é, bicho? Ah, cara, tu é burro demais, bicho. Tu tem uma moto. Aí, tá vendo? Foi até onde? Sim, o cano de escape aqui, vai querer? Ah, então, oxe, deixa quieto. Pegou a moto. Barulho da miséria. Picado. Aí não, aí já é folgado, pô. Só tirar assim. Tira aqui, pô. Eu nem trouxe a chave. Roncadorzinho, bicho. Que saudade agora. Um roncador desse é R$1.000, pô. Ah, boba sério. Se o cu vem no meio, ainda compra. Dá certo não. Vai ser R$1.000, tá bom. Dá certo não. E por que o tamanho aqui? Pode ter Pro outro lado. É esse Só mesmo. parafuso tudo. Oi? Só parafuso tudo. Sai. Tá rodando só. É a corrente. Tá nem acelerada a sua moto. É bagulho da porra, pô. Acaba de ligar a moto. Já troquei o cano de escape. Só ver no vídeo agora. Aí tu vai Cadê? Já botar botar lá. aquilo ali. É. Falou, boy. Depois eu... Só no vídeo agora. Anda com ele vazando tudo aqui. Cala a boca, pô. Os caras são muito doidos, boy. Ô tia, ô desgraça, vai cair aí tudo, miséria. Vai cair na moral.
Grau, grau, grau. Corrente da miséria. Tá caindo também? Só porque eu coloquei. Mas é muito engraçado, sabe? Ficou massa demais o ronco, pai. Tu é doido. Botei gasolina, deixa eu botar lá. Ficou massa o ronco. Troquei mais aquele fresquinho ali, me deu canudo. Vai serrar essa porra. O roncador da cinquentinha. Oxe, vai serrar lá. E moteca é o corrente modo óleo que eu coloquei. Olha essa aqui, tua mesmo. O vídeo foi esse, velho. Troquei meu cano de escape, não sei se. Sei lá, tá ligado? Essa aqui é bonita. O vídeo foi esse, eu peguei aquele cortinho ali, ó. Troquei no meio. Ele aqui, ó. O vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. É nóis, falou e fui. Uma canção,